Pra mim basta. E tu achou que quando o Arthur foi lá na, com o Renan lá pra Ucrânia, teve algum ponto de marketing naquilo? Que lógico, muita gente, pô, que teve. Teve, né? Lógico que teve, porra. Óbvio que teve. O Arthur, ele é um criador de conteúdo que gera conteúdo e canaliza isso pros seus objetivos políticos, pô. E ele não esconde isso. O Arthur, ele é político. É lógico que tudo que ele fizer vai ser tentando colher dividendos políticos disso, das suas ações. E quando ele foi, ele avisou num grupo que tinha, a gente criou um grupo uma vez, eu, ele e Nando, que era pra falar das lives que a gente fazia em conjunto. E ele mandou, cara, eu tô indo pra Ucrânia. Eu falei, cara, tu é mongoloide, eu acho que não deve ir. E o Nando falou a mesma coisa, pô, acho que tu é um idiota completo, não vai. Por quê? Cara, eu achava que era loucura, pô. Mas em que sentido tu achava loucura? Pro meio de uma guerra, caralho. Mas ele veio com o argumento, não, cara, mas é um momento histórico na nossa vida e, pô, vai ser uma puta de uma história pra contar que eu tive lá, eu vou lembrar disso. Aí, tá, ok. Aquele papo de, não, vou lá pra ajudar os refugiados, eu nunca comprei isso, porque assim, tá, tu quer ajudar os outros, cara? Vai no Nordeste ali, tem uma porrada de criança precisando de ajuda. Vai na favela da Rocinha, tem uma porrada de criança precisando de ajuda. Tu não precisa ir pra Ucrânia pra ajudar os outros. Agora, quando ele falou que ele queria participar de um processo histórico que estava acontecendo no mundo, aí ele me quebrou com o argumento. Sim, legal, entendi. Entendi. O cara é bom de argumento também, né? Entendi, não, faz sentido. Faz sentido. É diferente, eu tenho filho. Eu não iria, porque eu tenho filho. Caralho, isso ia acontecer uma merda comigo. Mas eu pensei, eu falei, porra, quando eu era solteiro, idade do Arthur, um pouco, 33, 30 e poucos anos, eu acho que eu iria também. Mas aí, eu tava namorando, né? Mas também, né? Eu falei, eu acho que eu iria também. Aí eu falei, não, tá, vai. Só se cuida. Olha, aquele, porra, aquele áudio que ele mandou, porra, quantas vezes ninguém não mandou áudio, porra, parece. Eu já mandei coisa muito pior. É, exato, isso que eu achei. Muito pior. Todo mundo ficou assim, ai, meu Deus. Ai, esse Arthur, pelo homem, Deus, né, gente? Homem que ficou. Deus, né? Homem que meteu o pau nele por causa do áudio é hipócrita, porque todo homem. Ou deveria mandar. Homem que não manda aquele tipo de áudio ali é porque não tem testosterona. Um homem que tem testosterona já mandou aqueles áudios ridículos ali 1 milhão de vezes. E as mulheres que ficaram putas é porque não sabem o que o marido fala nos grupos. É, homem é isso, homem é idiota, cara. A gente é idiota, a gente fala coisa que a gente não faz, a gente é imbecil. Zoeira, é de, né, zoeira, porra. Homem é assim, bicho. Pô, todo mundo tem um grupo de futebol, todo caralho, mundo, né, tem, pô, um grupo que fala. Agora, tem o negócio da guerra, né? Que ele é um idiota completo por acreditar que ele, com um alvo desse tamanho nas costas, vindo de uma puta de uma campanha pra prefeito que ele incomodou, sabendo que todo mundo queria foder ele, candidato ao governo do estado mais importante do Brasil. O cara me mandar um áudio desse num grupo de WhatsApp, o cara tem que ser tem que comer merda. É um imbecil completo. Ponto. Agora, o teor do áudio, pô, se ninguém pegar, hackear meu WhatsApp, vai ver coisa bem pior. Porra. Mas é isso que muita gente falou dessa questão do MBL não fazer aliança, por justamente tentar. Porque é muito corrupto lá. Só que quando acontece um negócio desse, quando você não. O Nando falou um negócio, não tem nada a ver com política, mas ele foi hackeado agora, né? Uhum. Pouco tempo. Ele falou: meu irmão, se pegarem meu celular, pegarem tudo, não vão achar nada. Porque eu não mando mensagem pra ninguém. Mas o Nando é diferente, cara. O Nando, ele é um cara que ele vive pra esposa. Ele é um cara muito religioso. O Nando ele é diferente, ele não é de falar putaria, não fala putaria mesmo, não. O Nando não. E eu não, eu, meu irmão, eu sou. Ah, mas é zoeira, eu, né, eu sou pipovoada pra cá. O Papito sabe quantos áudios meus já não vazaram aqui em Balneário aqui. Foi capa de diarinho e o caralho, porra. Clique Camboriú, não? Porra, tem uma vez que eu enfiei um, eu cravei a cueca na bunda, tirei foto da bunda aí, botei nos grupos. Pô, meu irmão, eu faço terror. Mas foda-se, essa mulher, eu tô cagando. Agora, o Arthur não pode ter essa atitude, porque ele escolheu um cargo público. Ele escolheu ser político. Eu não sou político, foda-se. Ninguém fala, ah, tá. Pô, viu, eu recebi um áudio teu aqui, tô falando um monte de atrocidade, tu é um babaca. Tá, foda-se aqui pra tu. Porra, mandar uma foto do meu saco pra tu mostrar pra tua mãe. Pronto, foda-se. Caguei. Entendeu? É, então a tua crítica com o Mamãe Falei foi porque ele. Foi cabaço, né? Foi cabaço. Cabaço. Cabaço de fazer aquilo ali. Cabaço. Agora, se eu estivesse criticando o teor do áudio, porra, eu ia estar sendo hipócrita pra caralho. Uma parada que eu achei escroto. Escroto foi a parte que ele fala, não, são fáceis porque são pobres. Isso aí é escroto. Isso aí é escroto. Isso aí eu não falaria. É. Agora aquele mas negócio, ele, não. Mas eu entendi o que ele quis dizer, que ele fez o comparativo quando tá na noitada, mulherada lá. Ele foi burro, ele se expressou mal. Tipo Monark, Duma de Monark. Mas né? Aquilo ali eu não falaria porque eu tenho essa parada de não menosprezar as pessoas pelo poder aquisitivo. Agora aquele negócio, não, se ela cagar, eu limpo com a língua. Isso aí eu falo amarradaço. Porra, falo coisa 10 vezes pior.
Isso aí não tem problema nenhum. Eu não achei legal ele falar do negócio de ah, não, faço que é pobre. Agora, achei super interessante. O cara tá viril daquele jeito no meio de uma guerra com um monte de bomba, o caralho. Pô, o moleque tá, meu irmão, tá blindado mesmo. Pô, depois teve muito meme maneiro, né? Porra, não, valeu a pena. Mas, pra ele foi uma merda, mas pra todo mundo maneiro pra caralho. Até hoje eu só mando mensagem pra ele, qual é a taradinha da Ucrânia? Só fala chama ele taradinho da Ucrânia. Não, e ele saiu bem no final das contas. Assim... Cara, deu a merda toda, cara, né? O Arthur é um cara bacana, ele cara. É, ele é maneiro. Eu não conheço ele, porra. Ele é um cara bacana. Ele parece maneiro mesmo. O cara é um cara bacana, um cara bem intencionado. Porra, ele podia ser carioca, né, cara? Pô, ele nasceu no lugar errado, nasceu, né? Ele tem a malícia do carioca, não tem? Aquele sotaque. Ele foi cabaço pra caceta ali, meu irmão. Deu mole. Mas falou o tipo de merda que eu falo também, todo mundo fala. Não, que bom que tu falou isso, que é verdade, cara. Porra, a galera foi muito hipócrita com ele. Pra caralho. Mas fazer o quê? O povo é assim, né? A vida é assim, aí fica os caras lá falando, porra, esse mamãe falei. O cara, se olhar o celular dele, é o que tu falou. Não, tá de sacanagem. O cara entra lá e, pô, primeira coisa é X-Videos, não sei o quê. Porra, é lógico, porra, novinha, não sei o quê. É igual as meninas, as mulheres. Nossa, que absurdo que o Arthur falou, misógino, não sei o quê. Aí a mina acaba de falar isso, entra no carro, bota o negócio, senta, quica. É. Bate na minha cara, chupa minha raba, não sei o quê. Ah, meu irmão, porra, na moral, porra.